O rato da floresta enrolou um charuto com umas folhas estranhas. Deu um trago tão forte que quase cuspiu os pulmões para fora. Tossiu até os olhos ficarem vermelhos e saltados. A dona Burra viu a cena de longe e voltou para o celeiro espantada. Filhote, ela zurrou, você está terminantemente proibido de passar perto da toca do compadre Rato. Mas por que, mãezinha? Ele é tão legal. Sempre me dá torrões de açúcar, perguntou o burrinho. Apenas me obedeça, filho. Naquela mesma tarde, a burra foi beber água no lago e deu de cara com uma capivara gigantesca tomando sol na beira da água. Ela parou. Olhou bem. Tinha o mesmo focinho, os mesmos dentes, igualzinho ao rato, só que de um tamanho assustador. Minha nossa, ela sussurrou. Será que o rato ficou desse tamanho todo depois de fumar aquelas folhas esquisitas? Voltou correndo e apavorada para o celeiro. Filho, agora é que você não pisa mais na casa do rato mesmo. Você precisava ver o tamanho da criatura que ele virou depois que fumou aquilo. O que a senhora está inventando, mãe? Perguntou o burrinho confuso. Só não chegue perto dele. Só isso. Mas todo dia, quando a burra saía para puxar a carroça de carga, o burrinho sumia e só voltava ao anoitecer. A mãe reclamava, dava bronca, pedia pelo amor de Deus. Filho, já te falei para não ir visitar aquele sujeito, mas o que ela podia fazer? Não tinha como ficar amarrada no pescoço do filho o dia inteiro. Um dia o burrinho chegou e soltou na maior naturalidade. Mãe, vou dar um pulo no buraco do rato. Como assim, buraco? Ele não morava numa toca de madeira? Agora ele mora num buraco na terra. Por quê? Trocou a madeira da toca por umas sementes gringas que ele diz que dão uma sensação diferente. A burra arregalou os olhos. Pronto, acabou. Você está definitivamente proibido de andar com esse rato. Mas não adiantava. Era só ela virar as costas para trabalhar que o burrinho ia fazer sala para o rato. Quando voltava para o celeiro, chegava com um sorriso frouxo, rindo para o vento. Uma vez a burra esbarrou nele sem querer e logo pediu desculpas. Mas o burrinho deu uma crise de riso, zurrando como se fosse a piada do século. A mãe ficou paralisada, encarando o filho. Aquilo não era normal. Uma alegria sem sentido. Uma fome absurda que o fazia devorar todo o feno do coxo de uma vez só. E o tempo foi passando, o burrinho foi crescendo, e a burra nunca conseguiu separá-lo da má influência. Os anos voaram. O burrinho virou um jumento forte, de orelhas grandes e cascos pesados, e a dona burra foi sentindo o peso da idade. O andar ficou arrastado, a respiração ficou curta, até que chegou o dia em que ela chamou o filho para uma conversa séria. Meu filho, ela disse com a voz falha, a mãe construiu um império. Temos celeiros cheios, carroças de luxo, moinhos de vento, mas tudo isso vai virar pó quando eu fechar os olhos para sempre. Quando eu me for e você for o dono de tudo, vai vender cada pedaço do que eu conquistei. Vai gastar tudo comprando sementes. Vai viver cercado de falsos amigos e sanguessugas. Mas quando a fonte secar, vai ver todo mundo virando as costas para você. O jumento tentou interromper, mas ela ergueu a pata. Deixa eu terminar de falar. Ela pegou uns pregos enferrujados, umas tábuas, e começou a montar ali mesmo, no fundo do celeiro, um cadafalso. Uma forca. Está vendo essa forca, meu filho? Quando você perder tudo, chegar no fundo do poço e a vida não fizer mais sentido, me faça só uma promessa. Use essa forca. O jumento sacudiu a cabeça e deu uma risada de deboche. A senhora caducou de vez, velha. Isso jamais vai acontecer comigo. Mas tá bom, se vai te deixar mais calma, eu prometo. Prometo que vou usar essa forca. A dona burra olhou bem fundo na alma do filho e não deu mais nenhum pio. Pouco tempo depois ela caiu de cama. Foi murchando como uma flor velha e descansou. E foi batata. Tudo aconteceu do mesmíssimo jeito que ela previu. O jumento herdou os celeiros, as carroças e os moinhos. A casa vivia cheia de amigos. O rato, o bode, o porco, o corvo. Torrou tudo o que a mãe tinha deixado. Gastou com festas, comprou sementes, usou, comprou mais, até que os baús esvaziaram de vez e, como num passe de mágica, os amigos evaporaram, quando ele se viu no zero, sem um tostão, sem parceiros, sem um pingo de dignidade. Uma nuvem negra pairou sobre a cabeça do jumento. Uma angústia pesada
esmagadora, daquelas que tiram a cor do mundo e a vontade de respirar. E foi naquele dia escuro que, pela primeira vez, ele desejou a morte. Foi aí que a memória veio como um soco. Prometa que vai usar essa forca. Quando ele se pendurou, as tábuas cederam com um estrondo seco. A estrutura era frágil, oca, feita para quebrar de propósito. E de dentro da madeira caíram pedras de diamante, brilhando no chão de terra. No meio do tesouro, um pedaço de papel dobrado. Ele pegou com os cascos tremendo e leu: "Essa é a tua segunda chance. Agora vê se me escuta, já que foi surdo quando eu estava viva. Corta relações com aquele rato. Com amor, tua mãe." O jumento caiu de joelhos na terra e desabou a chorar. Um choro doído que não saía desde que ele era apenas um burrinho. Que a vida, meus amigos, é exatamente assim. Não importa o tamanho do seu tombo. A misericórdia sempre te dá uma nova chance. Por mais que você se perca no caminho, sempre vai existir uma mão estendida para te levantar. E essa mão é a mão de Deus. Compartilhe essa história e me siga para mais.